Amigos, hoje vamos a falar do exercício. Isto é uma atividade que muitas pessoas não estão cumprindo, uma lei que muitos de uma lei de saúde que muitos estão quebrando. Eu posso dizer que não existe saúde sem exercício. Isto é absolutamente impossível. Sem exercício, ninguém pode estar saudável. E vamos a ver o que podemos aprender aqui hoje, então. Algumas pessoas estão muito abençoadas e vivem uma eh, linda propriedade como essa, onde é fácil fazer exercício, porque também tem que trabalhar para manter isso e, e caminhar e ao ar, ar livre e ao sol e tudo isso mas a maioria das pessoas não estão uh, tão abençoados muitos de nós vivemos nas cidades e na cidade não é tão fácil fazer exercício nem tampouco tão saudável como no campo mas também se vivemos na cidade é melhor fazer exercício no ar contaminado que não fazer nenhum exercício e quando vamos a alguma parte podemos tratar de caminhar um pouco não tratar de chegar o, o, com o ônibus ou mais perto ao ao nosso destino mas de ser uma uma parada antes e caminhar um pouco para fazer exercício é, quando estamos na cidade, sempre estamos tratando de chegar com o transporte público ou com o nosso carro. Sempre queremos chegar o mais perto possível ao escritório, ao supermercado ou qualquer parte onde nós queremos ir. E isso não é uma boa ideia, porque quando Deus fez o homem. Então ele colocou o homem, do, o homem onde? O colocou no jardim do Edén. Tomou, pois, o Senhor Deus ao homem e o colocou no jardim do Edem, para o lavrar e guardar. Então Deus nos colocou, no ou não nós, mas nossos antepassados, Adão e Eva. Ele os colocou no jardim de Edén. Para fazer quê? Para o guardarem. E isso é um trabalho físico. Deus nos fez nos deu um corpo ato para fazer trabalho físico. E uh, isto é importante para nosso bem-estar. Fisicamente, e mentalmente, porque tanto o físico como o mental é afetado quando nós cumprimos com atividades físicas. Algumas pessoas acreditam que estar em esta posição é um exercício, e é verdadeiramente não é um exercício, podemos tomar um banho de sol assim, mas exercício não é. E, exercício é quando estamos trabalhando na horta ou quando estamos limpando aqui o jardim. E uh, também há muitas outras formas de fazer exercício. Mas quando vê, temos uma oportunidade para ser perezosos, então gostamos de é, deitar e não fazer nada. Agora, há muitos perigos na inatividade. Por exemplo, enfermidades cardíacas, diabetes, osteoporose, ou câncer, ansiedade e depressão. Vamos a começar acima desta lista. Enfermidades cardíacas. Por quê? Porque, se nós não fazemos exercício, então o nosso coração fica muito débil. O nosso coração é um músculo. E quando fazemos exercício, então este músculo tem que trabalhar mais fortemente. Porque nós precisamos mais sangue e mais oxigênio dentro do nosso sistema. Então, se fazemos exercício, vamos a ter um coração mais forte. A diabetes. Porque quando nós fazemos exercício, então estamos usando as reservas de, de carboidratos que temos dentro das nossas células e dentro do corpo e vamos queimar o combustível. É igual como o teu carro. Se tu não estás usando o carro, o tanque está cheio, vai ficar cheio. Mas se você usa o carro, então já depois precisa mais Gasolina e, e tem que encher o tanque. E o mesmo com o corpo. Só que nós não queremos gastar a energia, só queremos encher o tanque porque nós gosta, porque queremos comer. Bem, isso é errado. Nós precisamos fazer exercício para gastar as energias que temos dentro do nosso corpo. É, osteoporosis. A osteoporosis. É, é uma doença onde ficam muito débiles os ossos e quase todo mundo conhece este problema da osteoporose. E então eu sempre estou vendo as pessoas que chegam, ah, oh, eu estou, eu estou usando cálcio, estão usando é, suplementos em for, é, é, como é, cálcio como suplemente e isso não serve para nada. Porque o corpo normalmente não tem falta de, de cálcio. O que o corpo não sente é que a necessidade de colocar o cálcio dentro dos ossos. Com os ossos temos a mesma, a mesma situação como com os músculos. Se você não faz exercício, se você deixa um braço em descanso por uma ou duas semanas, então vai, vai enfraquecer muitos músculos, não fica quase nada de músculos. Mas se você faz exercício, então o corpo preci, é, sente a necessidade que precisa do músculo e começa a desenvolver o músculo. Com os ossos é a mesma coisa. Se, o, se, se não fazemos exercício, e o, o corpo não sente a necessidade de, de ossos fortes ele nunca vai a depositar cálcio nos ossos, assim que contra a osteoporose não é tão importante de usar cálcio, mas de fazer exercício isso o que te vai ajudar e temos que pôr um bom eh, peso sobre os nossos ossos se você vai a subir as gradas, cada vez que vai a subir por uma é, uma grada mais, então você está é, colocando todo o peso uma perna, depois na outra, depois na outra. Isso vai ajudar-nos contra a osteoporose, não o suplemento de cálcio. Depois, o câncer. O exercício também trabalha contra o câncer. Primeiramente, porque o a circulação está muito melhor, temos uma maior absorção e distribuição do, de, o, do oxigênio dentro do nosso corpo. E o, a causa principal do, do câncer sempre é a falta de oxigênio nas nossas células. E uh, Então, se fazemos exercício, estamos uh, eh, melhorando a circulação. E também estamos queimando certas partes de, de uh, tóxicos e estamos, estamos suando quando está, fazemos exercício. Então, tóxicos estão saindo dos nosso, do nosso corpo. Depois, ansiedade e depressão. Eu não sei se você alguma vez sentiu quando começa a, faz, a fazer exercício. Quando fazemos um bom exercício, depois disso nós sentimos, ai, muito forte, muito bem, que bem estar que sentimos. Assim que o exercício, uma boa, um bom tratamento contra a ansiedade e a depressão. E uh, hoje em dia são muitas as pessoas que sofrem toda esta lista de, de uh, perigos, de, de, de problemas que estão, produzindo a inatividade e isso só uma pequena lista a lista é muito mais grande ainda mas vamos já ficar aqui uh, porque já você está entendendo que se é necessário fazer exercício a inactividade é tão prejudicial. como fumar ou ter altos níveis de colesterol fumar. É igual de prejudicial como não fazer exercício. Eu sei de muitos adventistas que não estão fazendo exercício para eles mesmos, mas estão dando cursos de, de, de não fumar. Para quê? Estamos ajudando a outro para não fumar, para estar mais, mais saudável e nós temos o um problema igual, não estamos fazendo exercício. Não tem valor isso diante de Deus. Primeiro Deus quer que nós cuidamos do nosso próprio corpo e depois podemos cuidar de outros. Assim que antes de dar um curso de, de deixar de fumar, seria melhor que nós começamos a fazer exercício. Aqui está dizendo que é tão mal como altos níveis de colesterol. esta apresentação Uh, tem já um pouco tem já um, um pouco de tempo atrás que fiz esta uh, esta apresentação e neste tempo ainda não tinha eh, não sabia ainda que altos níveis de colesterol realmente não são maus ninguém morre prematuramente por altos níveis de colesterol. Altos níveis de colesterol é uma proteção para o nosso corpo. Algum dia espero ter ah, o tempo para explicar isso bem. Mas altos níveis de colesterol não matam a ninguém. Agora a ciência sabe. Que baixos níveis de, de colesterol estão matando as pessoas, mas não altos níveis não, não de, de colesterol. Se você está usando é, medicamento contra o colesterol, tranquilamente pode deixar isso, porque, segundo a ciência de agora, isso não tem nenhum efeito sobre a nossa saúde. O alto colesterol é uma proteção para o corpo. Bem, mas, mas isto à parte: benefícios e a, a circulação baixa a pressão arterial ed, elevada, melhora a circulação, baixa o colesterol, baixa o pulso em repouso. Já cobri isso quase todo o que está dizendo aqui. Baixa a pressão arterial elevada, por quê? Porque o coração fica mais forte e então é, pode bombear mais fortemente. Temos uma melhor circulação e também é, estamos baixando o conteúdo de de gorduras e colesterol no, no sangue. e então as, as, as paredes da, dos vasos sanguíneos ficam em melhor condição e não fica mais uh, elásticos e uh, então não vamos a sofrer muito uh, a alta, uh, alta pressão. melhora a circulação, baixa o colesterol e baixa o pulso, em repouso. Agora isto é um ponto muito importante, porque eu vejo muitas pessoas que vêm para avaliações de saúde e então estou encontrando que tem um pulso muito alto. Eu, vi, eu vejo pessoas, homens que têm um pulso de de um, 90 e 100 a vezes e tenho mulheres também com alto, muito alto pulso. Isto não é bom o pulso em descanso há de estar a um nível saudável. E uh, o, o nível mais saudável para a mulher em descanso está entre mais ou menos de 60, 60, 65, até 70 é aceitável, mas lá em cima já não está muito bom a, a, a pressão, a, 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 o pulso. Depois o pulso para homem deveria estar em 50, 55, não mais de 60. E se o pulso está muito acima disso, então o coração está trabalhando muitas vezes muito seguido e vai ficar cansado. Aqui temos a comparação: se uh, o, cor, o, o coração está batendo. Uh, uh, batindo, 80 vezes por minuto, então temos 42 milhões de batidos, batimentos por, uh, por ano. Quando está 10 batimentos menos, então já temos 36 milhões, que é uma economia de mais de 5 milhões e quarto de, de uh, batimentos por, uh, por ano. E então o coração é muito mais descansado, não fica tão cansado. Por exemplo, o meu coração, eu faço exercício constantemente, o meu coração está batendo com mais ou menos quando está em bom descanso, baixa a 47, e depois chega a 52, por lá. E, e, e estou descanso, já quando sai do, canso, do descanso, descanso sobe, sobe. Mas se eu tenho um coração que está batendo, vamos a dizer 50 vezes por minuto, então o meu coração com 50 batidos ou batimentos por minuto vai a trabalhar em 80 anos igual como o coração de outra pessoa que está latindo o que está batindo 80 vezes em 50 anos tem feito o mesmo trabalho que o meu coração com um pulso de 50 em 80 anos é a mesma coisa que um pulso de 80 em 50 anos. Assim que o meu coração com 80 anos tem trabalhado igual como o coração de outra pessoa em 50 anos. Então a pessoa que tem um coração que trabalhou em 50 anos ou, ou que o meu em 80 quantos anos vai viver? Vai ficar com um coração completamente é, agotado e vai ter problemas é, cardíacos. Assim que é muito importante que não este músculo aqui precisamos realmente exercer para fortalecer este músculo para que com força pode eh, empurrar ah, o sangue e, ah, e não ficar cansado. Agora, benefícios mentais também temos quando estamos fazendo eh, exercício. Melhora a sensação de bem-estar, aumenta a energia Eficiência e a resistência. Dissipa a depressão, reduz o estresse e melhora a qualidade do sono. Melhora a sensação do bem-estar. Já praticamente falei, expliquei tudo isso, mas o bem-estar, eu quero mencionar isso outra vez. Quando nós fazemos exercício, sentimos um bem-estar muito especial. Estamos contentes, fizemos exercício, temos energia, não estamos cansados e o benefício do exercício é tão grande que não podemos deixar de fazer exercício. Por favor, faz tudo que o que pode para fazer exercício. É, ajuda com a pressão, reduz o estresse e, também te ajuda a dormir. Muitas pessoas que não podem dormir bem, que so sofrem de insônia, se você faz uma meia hora ou uma hora de exercício uma hora antes de deitar, então é um bom sistema, porque então o corpo, quando, é, especialmente quando estamos fazendo um trabalho sedentário, porque então a, então a mente fica cansada, mas o corpo fisicamente não fica cansado. E se então uma hora antes de deitar fazemos um bom exercício, como meia hora, uma hora, pode ser de caminhar ou qualquer outra coisa que gostamos de fazer, então podemos dormir com tranquilidade, podemos dormir muito melhor, porque nos reduz o estresse e as depressões e ansiedades. Agora... Muita gente acredita que o exercício é bom para perder o peso. O exercício se te pode fazer perder o peso, mas não é um bom sistema. Eu não gosto quando alguém faz exercício para perder peso, porque não é correto. A razão pelo. Excesso de peso está na toxicidade e os ácidos que estão embodegados dentro, armazenados dentro do nosso corpo. E agora, se o corpo tem desenvolvido muita gordura para eh, colocar lá, lá os ácidos e uh, os, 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 uh, os tóxicos e agora começo a obrigar ao corpo a queimar esta gordura. Então, o que vai fazer os, com os ácidos e tóxicos? Eu preciso eh, começar com, uma, com um sistema muito diferente. Eu preciso primeiro desintoxicar e alcalinizar o meu corpo. E então, quando a, a gordura fica já limpa, então o corpo vai queimar a gordura, porque já não precisa mais. E isso vai queimar sem ou com exercício, não tem nada a ver. Não tem que ver realmente com exercício. Eu sei que é estranho para muitas pessoas o que estou falando aqui agora, mas eu posso mostrar isso. É, não temos o tempo para entrar neste tema agora, é muito intensamente, mas algum dia precisamos, preciso explicar bem como isso está funcionando, para que você não cometa o erro de baixar peso com exercício. Por exemplo, lá nos Estados Unidos tivemos dois atletas olímpicos, um foi uma mulher, outro um homem. E os dois caíram mortos fazendo o seu exercício. Por quê? Porque eles não entenderam como trabalha o corpo. Então, eles trataram de comer pouco e de queimar a gordura, mas não sabiam da, do sistema de desintoxicação do corpo, corpo. Ficaram os ácidos tóxicos dentro do corpo e mataram a eles. Os, a, os médicos nunca... É, nunca encontraram a causa porque eles não entendem nada de toxicidade e acidosis. assim que eh, ten cuidado, não usa o exercício para perder peso, senão muda a tua dieta. bem, o sistema imunológico fica eh, debilitado já, uma pessoa de 40 anos e mais já fica eh, mais debilitado ah, o sistema imunológico. E o sistema imunológico é tremendamente eh, melhorado quando nós fazemos exercício, porque começamos a produzir muitos ah, glóbulos brancos e ah, se, ah, aumenta a nossa capacidade das, das defesas do corpo diminui a necessidade de insulina e já falei disso também porque quando estamos fazendo exercício então estamos queimando a energia que está dentro das células e então eh, o corpo mais facilmente pode depositar mais açúcar nas células assim que vamos precisar menos insulina eh, fortalece os ossos também já expliquei isso. Nós precisamos por peso e usar os ossos para o corpo sentir a necessidade de ter ossos fortes, porque estamos usando o corpo, então ele vai depositar cálcio nos ossos e vão estar mais fortes. Qual classe de exercício podemos fazer? Existem muitos tipos de exercício. E um dos melhores exercícios que podemos fazer é caminhar. É um exercício muito bom e muito fácil para fazer e qualquer pessoa pode quase fazer isso. Assim que caminhar é um muito bom exercício. Mas só caminhar eu não gosto, para mim não é o suficiente, porque eu gosto também fazer algo para a parte superior do meu corpo e os braços e o, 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 o abdômen, tudo isso não se vai exercitando, só estamos exercitando aqui as pernas. Então eu gosto mais fazer uma gimnásia, alguns exercícios que, onde eu posso incrementar também a flexibilidade, que também é importante, eu gosto de ser flexível, e, a por exemplo, te vou ensinar, não sei se a câmera me pode seguir agora, quando eu tinha 45 anos, tinha problemas de fechar os meus sapatos, mas como agora tenho muito tempo, já tenho 30, tenho 30 anos de estar fazendo exercício, então agora não posso só fechar os sapatos, mas também posso... Chegar a tocar os meus joelhos com a frente. Bem, eu posso chegar lá. Eu espero que a câmera pude captar uh, isso. Captou? Então, uh, isto, eu gosto isso, porque então temos flexibilidade e não temos dores todo o tempo em uma parte e outra do corpo. E a ah, imagina com 45 não podia fechar os sapatos e agora com 77 eu posso tocar os, os joelhos com, eh, com a frente. Assim que eu gosto também fazer exercício que dá um pouco de, de flexibilidade e também podemos fazer exercício para força. Podemos fazer eh, estes, eh, não sei como chama, isso push-up lá no solo. e... E, e, e coisas assim para ter mais força. Guia para exercícios moderados. Agora, é, quando fazemos exercício, é melhor fazer exercício moderado, porque se faz um exercício muito forte e algumas pessoas que querem queimar gordura fazem um, um exercício muito forte então, o problema é que faz o exercício forte, não posso queimar gordura, porque a gordura queima muito devagar. Se tenho suficiente energia em forma de carboidratos para fazer exercício força, forte, está bem. Então, o corpo vai queimar a energia em carboidratos, mas muitas pessoas não têm suficiente, porque nós, nós não podemos. É armazenar muita muito carboidrato no corpo. Então, se não temos suficiente eh, carboidratos e a, a gordura não é disponível porque queima muito devagar, então o corpo começa a queimar músculo e isso não é o que nós queremos. E por isso é melhor fazer exercício moderado. Agora, que é moderado? É... Vamos se estamos caminhando, então eu vou caminhar o mais é, é, rápido possível para começar a respirar mais profundamente, mas não tão profundo que fico sem ar. Quando estou caminhando ainda, posso conversar com outra pessoa. é de ter suficiente é, ar para conversar. Se estou além disso, então já é muito forte, então já não posso queimar gordura para isso. No exercício moderado, se posso queimar eh, gordura se o corpo não tem suficiente eh, carboidratos. Eh, pratique algum exercício quase a cada dia. Isso é importante. Nós precisamos fazer exercício mínimo 5 dias por semana. 5 dias por semana. Depois, precisamos fazer o mínimo de 30 minutos de exercício por dia. Não, me, não menos de 30 minutos. Podemos fazer mais. Mas se fazemos 5 dias por semana, 30 minutos de exercício, então. Vamos a receber o 90% das eh, vantagens que nos dá o exercício para a saúde. E nunca vamos alcançar o 100%. E isto se refere só a vantagem para a saúde. Assim que vantagem para a su saúde 90% de 5 dias por semana e 30 minutos. Não nos vai dar muita resistência porque 30 minutos de exercício não é suficiente para ter uma boa resistência. Se quero resistência, então preciso já fazer mais tempo de exercício. E quando faz o exercício, é bom fazer um exercício que você gosta de fazer, não faz coisas que não gosta, porque. Sempre é difícil para nós decidir. Agora quero fazer exercício. Também é melhor fazer o exercício afora, no ar livre, porque então posso eh, aproveitar o, a, a, a luz solar e o ar fresco. Quando vão a um ginásio, então já não é. Tão bom lá e, e temos muita contaminação também dentro do ginásio onde se faz exercícios, é, especialmente a respiração de todas as pessoas que estão lá, todos todo mundo está tóxico, está intoxicando o ar e nós estamos inalando é, todos os tóxicos de outras pessoas. Não gosto muito isso. Mas se você precisa ir lá, porque algumas pessoas não têm a força de vontade para decidir eu vou agora a caminhar, ou vou caminhar cada manhã ou cada tarde. Não tem a vontade de fazer o exercício, mas se ele tem uma como chamar, uma hora marcada no ginásio quando tem que estar lá para fazer o exercício então para eles mais fácil então se você precisa isso para ajudar com a disciplina de fazer exercício vai ao ginásio vai a fazer exercício lá porque é melhor fazer o exercício em um lugar é, contaminado que não fazer, igual como é melhor caminhar na cidade que não não caminhar. Agora, se fez um estudo sobre exercício e se usou um grupo de pessoas de 20 a 82 anos, um estudo muito interessante. Compararam a pessoas sedentárias, como este aqui que está deitado lá no seu sofá. E depois usaram dois grupos de pessoas ativas. O primeiro, grupo, eh, o primeiro grupo foi um grupo ativo desde a juventude, que toda a vida estiveram eh, ativos. E o outro grupo foram pessoas que começaram com atividades físicas a metade da sua vida 40 anos, 50 anos, 60 anos. E este, este, esta pesquisa aqui nos está ensinando uma lição muito interessante. Aqui à esquerda temos as mortes por cada 10 mil pessoas e aqui temos o grupo de, dos ativos desta juventude. E eles tiveram, no tempo do, da pesquisa, tiveram 40 mortes. Agora, aqui temos o grupo inactivo. Eles tiveram 122 mortes, três vezes mais alta a incidência da morte que nos ativos. E agora, aqui está o grupo que, onde você entra possivelmente, que é um grupo onde começaram a fazer exercício à metade da vida, e vê que eles estão é, Reduzindo um 50% a mortalidade, tem só a metade da, da mortalidade que é aquele grupo que é inactivo. Assim que também podemos começar a qualquer idade, sempre nos vai ajudar. Não usa esta excusa, bom, já estou muito velho, já não vai ajudar. Se te vai ajudar, você pode ter 80 anos e começar e ainda vai te ajudar. O exercício está reduzindo a, a metade o número das mortes, como já estava explicando anteriormente. É, aqui temos um grupo de pessoas que estão caminhando em grupo. Também estou muito bom, porque então eu tenho mais ajuda para começar o exercício, porque eu sei que os demais estão esperando. Então eu vou a caminhar. Também, se estou no trabalho, podemos, eh, podemos caminhar, muitos lugares podemos chegar caminhando, não temos que ir sempre em táxi, autobús ou uh, omnibus ou o que seja, podemos ir caminhando e quando. Temos que chegar a, a, ao escritório, um edifício alto, em vez de usar o elevador, usamos as escadas para fazer exercício. Usando escadas é muito bom contra a osteoporose, porque estamos colocando muito peso em uma perna e depois na outra. Isso estimula muito o corpo para eh, fortalecer os ossos. Podemos fazer biciclismo, podemos nadar. Faz exercício que te gosta. Eu pessoalmente já não gosto nadar, porque nem quando estou no mar gosto nadar, porque o mar já está completamente contaminado. Já o mar já não é água, já é uma sopa de plásticos com muitos químicos. E a uh, tampouco gosto muito a, uh, ou gosto a piscina. Porque usam o cloro. E o cloro é muito ácido. E é absorvido pela pele. Então só se tem uma piscina onde usam a sal ou onde usam ozono para manter limpo a água. Então isso se pode usar. Agora é muito saudável fazer trabalho na terra, como esta senhora aqui. O Espírito de Profecia nos fala claramente: diz uma combinação entre exercício e trabalho eh, produtivo, isso é a melhor combinação que nós podemos ter para eh, manter o nosso corpo em boa saúde. Eh, pessoalmente, eu tenho uma horta muito grande. Eu, todo verão, primavera, verão e outono, estou trabalhando na horta. Tudo o que eu posso. Eu trabalho, mínimo, um, dois dias por semana na horta. E estou, então, não faço exercício, porque o meu exercício, é, às vezes, são 10, 12 horas, às vezes, na, na horta, então, não preciso o exercício. Mas, tampouco. É, se você é um trabalhador que faz trabalho físico, como por exemplo, que está trabalhando em construção, ou alguma pessoa é, que está caminhando todo o dia como uma enfermeira, é, todas estas atividades físicas no trabalho não podem substituir ao, ao exercício, porque o exercício não é só, não tem só um efeito físico, também tem um efeito mental. E este efeito mental você não vai receber no trabalho porque lá sempre está com estresse, sempre tem que fazer isso, tem que terminar isso, e, e não é a mesma coisa. E também quando estamos no trabalho, quase sempre fazemos as mesmas coisas, estamos usando os, os mesmos músculos. Assim que a combinação em trabalho da terra e exercício, isto é uma boa combinação. E também quando estamos trabalhando, fazendo trabalhos na terra e quando estamos no contato com a terra, as mãos estamos com, com, em contato com a terra, então eh, nós podemos descarregar energia elétrica negativa que nós temos mais bem energia positiva que temos que descargar porque nós somos temos uma carga elétrica negativa não positiva assim que é muito saudável trabalhar a terra se você tem um jardim ou alguma horta por favor vai trabalhar lá e vai produzindo os teus alimentos lá mesmo. Então, o Senhor nos diz: Mas os que esperam no Senhor terão novas forças, subirão alto como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Isaías 40, 31. Se não esperamos no Senhor, vamos a ter a força para fazer o exercício. Eu me lembro quando, há ah, uns anos atrás, quando eu cheguei novamente eh, novo aos Estados Unidos, eu tinha que ganhar a minha, eh, o meu sustento diário, então eu estava fazendo trabalho de construção. Mas eu comecei a correr de manhã, subindo e baixando. Eh, descendo e, e, e subindo eh, eh, montanhas e, e fazendo exercício. Eu fazia uma a duas horas de exercício antes de ir ao trabalho, depois, oito horas de trabalho de construção. Eu me sentia muito bem. Quando eu tinha eh, 50 anos, a gente me chamava o backhoe humano. Eu não sei como se chama isso, mas tem um tractor que atrás tem um braço e que tem uma pau para fazer eh, eh, drenagens e coisas assim. Então eu fazia drenagem onde não podia trabalhar nenhuma máquina. Eu trabalhava lá, a gente me chamava chama ao backhoe humano, porque tinha muita força neste tempo. Já não tenho igual força, mas ainda tenho mais que muitas outras pessoas. Assim que Deus, quando obedecemos, Ele nos vai a dar a força. Ele diz que você vai ter força como uma águia, pode subir lá no ar. Irmão, assim, tenha confiança em Deus. E também Ele diz: como os teus dias, assim a tua força será. Assim que, se tens dias fortes, também Deus te vai dar muita força. Mas, isso sim. Precisamos obedecer a Deus, precisamos guardar as leis de saúde, precisamos fazer tudo o que já aprendemos e possivelmente temos de aprender mais ainda. Mas fazemos já o que hemos aprendido e uh, complacemos a Deus, vamos honrar e glorificar a Deus com o nosso estilo de vida. Então, Ele nos vai a dar a força necessária. Para fazer tudo o que nós precisamos fazer. Irmãos, amigos, todos os que me estão ouvindo agora, eu espero que já tenham a vontade, já estão convencidos de fazer exercício. E se não está convencido, porque eu não posso convencer a ninguém, mas se o Espírito Santo já te convenceu, Comienza a hacer ejercicio, porque va a mejorar a tu salud. Que Dios te abenzoa y até a próxima.